Thank you.
Espero que vocês tenham meditado na letra desse hino, esse hino que é muito bonito, fala muito aos nossos corações e que cada vez mais nós vamos entender que a graça de Deus nos basta, que nós vamos sentir essa graça dentro de nós, porque quando nós temos a graça de Deus, nada mais nos faz falta. Quando nós temos a graça de Deus, nós nos sentimos completos e é isso que Deus quer de nós, que nós experimentemos desta graça para que nós nunca mais tornemos a voltar para a vida que nós tínhamos antes. E quando a gente experimenta dessa graça, quem já entrou no Santo dos Santos, em outro lugar não pode ficar. Amém? É, você que não aceitou Jesus, ainda é tempo, cara. Você ainda pode ser preenchido por essa graça que renova, que vivifica. Você precisa aceitar a Jesus como seu Salvador. A vida não tem sentido se você não aceitar o sacrifício de Jesus que ele fez por você na cruz do Calvário. Quero mandar um abraço também ao Felipe do Rio de Janeiro, cara, a gente fina pra caramba, a gente tem conversado bastante. Também quero mandar um abraço pra Ana Luísa de Goiânia, ela que toca trombone também, Deus abençoe grandemente a vida dela. Tem o Arley, que a gente conversa bastante, é um cara que nós conversamos, o Arley, pelo WhatsApp, Deus abençoe grandemente a sua vida, o Arley. E o Lucas Luquinha, que tem comentado nos vídeos, tem dado uma força aí, tá inscrito no canal, Deus abençoe a você. Se você gostou do vídeo, já viu meus vídeos e ainda não tá inscrito, e se inscreve no canal se você quer ver o canal crescer, o canal tomar uma proporção maior, amém? Isso aí, galera, até o próximo vídeo.